Olá, olá a todos e todas que estão chegando aqui na TV 247 para mais um Cultura 247. Hoje, aqui com dois convidados, que eu particularmente tenho muita felicidade de receber aqui, que é a professora Katrin Rosenfield. Tudo bom, Katrin? Como é que você está? Olá, A Katrin já esteve aqui na TV 247 duas vezes. Uma vez lá no Tríptico falando com a gente sobre Antígona, que é a personagem é, principal desta, desta tragédia que nós vamos discutir hoje. E também veio para falar de Guimarães Rosa, que foi o autor pelo qual ela. Só uma, uma lembrança, né? Você comentou nessa live que foi o autor que você é, aprendeu português. Não é isso, Catherine? <laughs> E a gente tem aqui o prazer de receber o tradutor, professor poeta Lawrence Flores Pereira, que está aqui que fez a tradução dessa peça maravilhosa e que tem muito a nos dizer hoje nesse mundo, momento contemporâneo. Tudo bom, Lawrence? Tudo bom, galera, que bom encontrar vocês, encontrar a Catherine aqui também. Oi, Lauren, tudo bem? Muito bom. Então, ó, quem está chegando aqui, vai, por favor, vai dizendo de onde você está falando, daqui a pouco a gente vai abrir para alguma pergunta. Olha, tenho quase 700 pessoas aqui, então vamos colocando um like aqui nessa transmissão para que a gente possa crescer cada vez mais o, o número de likes. Das lives de cultura aqui na TV 247. E olha, já dando aqui um oizinho para mim, a querida Mari Segatti, que está sempre aqui com a gente. Valéria, querida e convidados, boa tarde da Inglaterra gelando, meu Deus! O valsan que está sempre aqui conosco, dando um boa tarde a todos. A Maria Marta Antunes também, boa tarde a todos. O querido Beto Silva que fez desenhos maravilhosos nossos lá, meu! Depois eu mostrei para vocês. Boa tarde, Dilma! Boa tarde, Dilma! Valéria, Katrin, Lawrence e Comunidade Dedo no Gostei. A Dida Boiana, ou Dida Boiana. É... Boa tarde, Comunidade 247. O Beto está falando de Bueno Brandão, Minas Gerais. O Adélio Pacheco pedindo likes, muitos likes. O Calu Moreno Monteiro, um abraço de Marília. É, a Vânia Lima tá falando de Goiânia, já dei, um, dei meu like. O Paulo Gomes está falando, salve Catrin e demais daqui de Porto Alegre, da onde Catrin também está. Lores também, <laughs> Conterrâneos aí. <laughs> Então é isso, muito bem. Hoje a gente está trazendo esse tema que é muito, muito interessante, que é o seguinte: Lawrence fez uma. Lawrence é um dos grandes tradutores que a gente tem aqui no Brasil. Traduz, já traduziu muita coisa. Depois ele vai falar um pouquinho sobre isso, mas traduziu é, é, também Shakespeare, é um dos grandes tradutores de Shakespeare. Já ganhou o prêmio Jabuti pela tradução de Hamlet. E essa tradução de Antígona, que é uma das peças mais belas né, da, da tragédia grega, e a peça mais montada no mundo. Tem 2.500 anos e é a peça mais montada no mundo. Então, eu queria que o Lóris falasse um pouquinho sobre por que traduzir aí Antígona nova. Quer dizer, você está revendo a sua tradução, que já era muito, muito conceituada. Por que traduzir novamente? Por que Antígona é tão importante nesse momento? Obrigado, Valéria. Obrigado por, é Bom saber que tem um público para essas antigas obras, né? Bom, essa, essa Antígona é uma tradução de, de que foi terminada em aí por volta de 2004, né? Ela era uma tradução que a eu fui incitado, na verdade, pela Catherine para traduzir antigo. Na, minha, na, na época, né? ela estava com um projeto de, de trabalho com o Handling. E eu poderia dizer assim: essa tradução é uma tradução minha e da Catherine, né? em grande parte, né? porque nós revisamos isso, fomos e voltamos. Na época, era uma, era uma tradução muito voltada né? para. Para a oralidade, né? a oralidade teatral. Né? Então, a ideia básica né, da, da, dessa tradução no período era fazer uma tradução que realmente fluísse no teatro, que tivesse um. Mas que ao mesmo tempo tivesse uma, uma precisão né, em, em, assim quanto aos termos utilizados, quanto aos, eh, aos conceitos, né, as palavras do grego mesmo, né, que, que são importantes, né, que, que, que uma, uma, uma interpretação muito mais profunda a respeito dessas palavras, mas ao mesmo tempo uma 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 ideia assim de manter a ritmação uh, teatral então na época né, foi um desafio para mim muito grande na época porque era a primeiro na verdade a primeira peça que eu traduzi foi antiga não foi não foi Hamlet né e, e, e que mudou inteiramente na época na né, minha concepção de tradução uh, porque eu me coloquei esse imperativo né eu vou traduzir em versos mas esses versos devem ser uh, não só audíveis mas inter relativamente interpretáveis pelo público no momento mesmo da uh, no mesmo da fala do do ator na né? isso era um desafio né porque muitas vezes o problema das traduções né é essa ela elas são muito boas geralmente né mas elas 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 falham um pouco na nessa intervenção teatral realmente uh, e, e essa, essa tradução foi publicada na época pela, pela Top Books, né? ela está ela fora de, de, de catálogo há um bocado de tempo. Né? Eu, várias vezes eu, pessoas do teatro me, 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 me procuraram para que eu enviasse algum, algum volume para eles, mas realmente não existe no mercado. E finalmente agora né, nós revisamos toda essa tradução ao longo do ano. E ela está tá supimpa, né? pronta para um pro novo público e né? para uma vida longa. Deixa, deixa eu completar mais um pouquinho. Sobre a história, né? Dessa, você disse, Valéria, que é a peça mais interpretada, mais representada nos palcos, uh, mais retomada de todas. E eu não sei se esse superlativo é verdadeiro, mas enfim, <laughs> se aproxima né, daquelas coisas que se atribuem também a Hamlet, isso, isso, isso com certeza. Então, sempre se coloca a pergunta, mas. Para que então mais uma tradução, se já existem tantas, se tantas interpretações já foram feitas, né? não, não, a gente não cansou. Uh, o fato é que é um texto muito enigmático, né? Um texto muito denso, um texto muito uh, compacto, né? Lawrence uh, se referiu a, ao sentido das palavras gregas, né? Que é o desafio do tradutor é tirar mais coisas ainda dessas palavras gregas que o Uh, leitor moderno ainda não percebeu então tem camadas e camadas de histórias atrás das histórias que já foram contados uh, nas reinterpretações nas adaptações do palco e era esse o desafio que nós uh, que nós nos colocamos então primeiro uh, isso começou em sala de aula na verdade eu comecei a, a cansar de repetir uh, as interpretações que eu já tinha lido, não, não é não é por aí. Tem, tem que ter alguma coisa especial, porque senão essa peça não nos fascinaria tanto, não me fascinaria tanto. Então eu fui atrás né, daquilo, mas o que, que é, na verdade, esse resíduo enigmático que me fascina, que me desafia de reler a peça. Né? E aí eu descobri a tradução do Hölderlin, que, que dá, fornecia mais detalhes, e aí comecei a me debruçar verdadeiramente sobre as. O grego, né, sobre a, como esse é dito em grego, como os diferentes tradutores abordaram isso, e nesse nesse processo uh, o Luciano Alabarsi queria colocar essa peça no palco, porque ele me disse: Eu não sei fazer uma tragédia. Eu disse: Ah, mas isso eu sei, <laughs> isso eu posso te ensinar. Então foi uma colaboração e eu peguei o Laurens pelo cangote e disse: Tem que traduzir te já! Uh, Uh, tu tens cinco meses tu tens seis meses era uma temeridade assim mas... uh, coitado do lauro e disse não é impossível eu disse não mas nós temos que botar isso no palco vamos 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 e aí ele começou a fazer essa uh, essa tradução suando assim sangue uh, de medo que não ia dar certo e uh, foi uma verdadeira aventura uh, que consistiu na verdade em valorizar o lado performático da tragédia, o lado da musicalidade, da dança, dos coros. Então, o Laurence vai, vai ter mais coisas para falar sobre isso, né? é o desafio de fazer uma tradução que aborde a diferença entre os diálogos, que são debates mais racionais, e a, a lírica do coro. Que é uma linguagem que é muito mais emotiva, que expressa né? como a, a cantoria. Né? Aqui no Brasil, nós temos uma musicalidade, né, uma presença muito forte da música e do canto lírico, uh, e no, no lirismo a gente não precisa imediatamente entender, a gente entende através do corpo, a gente entende através da emoção, através das tripas mais do que o cérebro. Então, era esse esse lado que nós queríamos uh, realçar, né, naquela época, um, e, e isso que nós conseguimos fazer, assim, a, a, aquela encenação foi um imenso sucesso, um, tinha dança, né, o coro dançava e cantava, uh, músicos, eu, o Arthur de Faria e o Marcelo Delacroix fizeram as músicas, junto com Laurens, que instruía né, quais eram os princípios métricos e, e rítmicos da sua tradução. Então, foi um trabalho extremamente interessante por essa, é, por essa recuperação do espírito da música, né, aquilo que Nietzsche chama o espírito da música da tragédia, é, que é uma outra lógica que a lógica racional que aparece nos, uh, uh, nos diálogos e dessa vez, né, com essa esse livro que vai sair agora pela Penguin, pela pela companhia das letras, uh, nós voltamos, né, sobre essa esse trabalho feito em 2004, 2006, uh, para dar um um, né, esse cunho que o Lawrence foi quase um dos primeiros a dar aqui no Brasil, né, traduções de Shakespeare. Que, que acompanhados de introdução, de notas, de um grande aparelho com todos os critérios editoriais. Então é, são esses critérios que nos introduzimos também uh, nessa edição de antigo, na né? grande introdução, longos, longas notas que abordam uh, assim, grande parte da crítica, da, da história da crítica sobre Antígona né, diferentes formas de interpretação, um monte de explicações sobre a cultura grega, sobre a língua um, e, e as formas de, de como isso pode ser recuperado na língua moderna. Então, esse, esse é o objetivo né, dessa nova edição que a, a companhia vai lançar agora, em breve. Olha, eu deixei aqui, passei, coloquei o link aqui na. Acho que eu vou colocar de novo o link aqui na pré-venda, no chat, mas ela já está em pré-venda na Companhia das Letras, tá? É um volume maravilhoso, vale muitíssimo a pena por todos esses detalhes que a Catherine e o Lores estão falando. Eu queria é, fazer um. aproveitar aqui umas perguntas. Um... Por exemplo, o Bra Brasil Avante está falando, Cultura sempre bem-vinda no canal. No grupo de teatro de Minha Filha, segundo ano do ensino médio, chegaram a discutir sobre a Antígona essa tragédia grega. Então, pegando esse gancho aqui, é, Antígona ela foi. Ao longo dos séculos, né, ela teve muitas, vamos dizer assim, interpretações, visões, formas de, lei, de se ler, de se, de se encarar esse mito. Algumas sobre o ponto de vista da, da, dela, outras sobre o ponto de vista do tirano da cidade que é o Creonte. Primeiro eu queria assim, só que a gente é, é, falasse é, falar, assim, em linhas gerais do que se trata Antígona, uhum. né? Do, do que se trata a peça e por que ela influenciou tantos filósofos, pensadores. Uhum. Ela, ela é estudada no direito. Ela discute a questão de o que vale, se é o direito, se é a, a determinação do estado, se é a, a, a determinação do indivíduo, direito do indivíduo. Então, eu queria que você falasse um pouquinho do que se trata Antígona né? e dessas uh, possíveis interpretações. E como ela é vista hoje, porque hoje ela tem um caráter, vamos dizer assim, mais talvez mais revolucionário, né, de resistência, de, de alguém que resiste ao, ao estado opressor. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho disso. Então, tá? tá? La, Lawrence vai lá, então. Não, eu deixo para Catherine responder. Eu acho. Que é ah. forma... <laughs> a, a peça começa, né, no no uh... Na, na na véspera, na, ainda na noite, né, de um dia uh, cheio de batalhas, né, de, de um ataque contra Tebas, uh, no qual um dos dois irmãos gêmeos que foi expulso, né, pelo seu pelo seu irmão, tentou recuperou a recuperar a cidade e, e, e o reino. Né? Então, uh, a peça começa uh, com Antígona né, se deparando com o fato que os dois irmãos morreram nessa noite e que Uh, no calado da noite, o tio decidiu que um merece, né? um que defendeu a cidade merece ser sepultado com todas as honras e o outro vai ser jogado aos cães e aos, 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 aos abutres. Então, Antígona se opõe a, essa, a esse aviltamento do irmão morto e exige que esse irmão seja uh, sepultado, ela, ela convoca a sua irmã um, uh, ainda de madrugada fora do palácio para não ser ouvido por, ne por nenhum espião e uh, diz que uh, Ismina tem que ajudá-la a sepultar o morto e esse que é uma mulher, assim uma moça muito obediente, né, muito submissa, como as mulheres na época tinham que ser aos homens, diz, mas como se alguém, se o, o tio proibiu? E aí a Antígona né, des, desenvolve né, esse seu espírito heróico, uh, corajoso, ela diz, então eu vou fazer sozinha, e ela realmente vai e faz sozinha. Então ela enfrenta né esse decreto e... Uh, se rebela, né, contra o seu tio um, uh, e, uh, e nesse sentido, né, Catrícia, uhum? nesse sentido que, que tu estás levantando, uh, aí sim, né, se, tomar esse ponto, né, em particular, ela se conecta com uma série de problemas uh, bastante modernos, né, de, de capacidade de reação, não, em situações em que você vive num, num sistema de opressão, né? que é essa a identificação que o, que o mundo moderno geralmente faz com o antigo. Né? É. Então, tem. tem né, é, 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 bom, a, a, o desfecho é que o, o, o noivo da, da Antígona, que é o filho de, de Raymond, do, não, o filho Raymond, filho de, de Creonte, né? do tirano, uh, também se coloca ao lado da Antígona, um, enfurece o seu pai. Uh, que fica cada vez mais duro e, e insiste né, no seu, no seu, na sua decisão e uh, revisa a sua decisão apenas quando as coisas estão tarde demais, ou seja, Antígone já cometeu o suicídio, Remon descobriu uh, o corpo morto da noiva e um, uh, se precipita na sua espada, né? E no final da tragédia, uh, não somente Antígone morreu, né? A heroína trágica morreu, mas Uh, Creonte de certa forma tem uma morte simbólica, né? Porque todos se voltam contra ele, a esposa o amaldiçoa, um, ele fica num desastre quase maior do que a Antígona morta, né? Então uh, é uma é uma peça, né? Na qual um, que, que tem que teve uma, uma sobrevida tão longa, porque no primeiro momento a questão humanitária, né, a questão do direito dos mortos, o direito da humanidade né, na, representada na, na, na figura né, morta do, do irmão. No segundo momento, né, a partir da Revolução Francesa, entrou em jogo a ideia da emancipação né, social, política e de gênero. Então, as mulheres emancipadas da época pós-revolucionária na França, Madame de Staël, Mary Wollstonecraft, George Eliot e muitas outras Uh, elas aderiram, né, a essa figura Antígona né, como uma figura, um, um emblema, né, o que uma mulher pode ser, né, Antígona né, é uma figura que fala maravilhosamente bem, que não se comporta submissa como as mulheres incultas, né, que não teve, tiveram educação, mas ela argumenta como um homem no tribunal. Uh, então foi foi esse o, o impacto pós-revolucionário. Depois. A, a, a interpretação de Hegel foi uma das primeiras, muito impactante, porque ela introduziu o aspecto sociológico e política, né, filosofia política, né, fez uma, uma leitura da, da estrutura profunda de Antigo, né, do, do, do dilema da família, dos interesses familiares e do Estado. Um, e depois, no, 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 século, no século XX, Uh, vieram as, as uh, uh, interpretações... Uh, uh, Freud, curiosamente, não se interessou por Antigo, o que é uma pena, porque é uma, uma peça quase mais interessante que Édipo, do ponto de vista uh, psicológico e psicanalítico, mas tem uma leitura capital do, do Jacques Lacan, uh, que... Que, que é muito original, uma leitura muito profunda do texto grego, dos, dos, das traduções uh, e bom, evidentemente hoje é com uh, os nossos interesses de uh, valorização da diferença, um, da emancipação em todos os níveis sociais, raciais, étnicos e LGBT, uh, Antígona é de novo uma peça que que está em palco e bom, você já mencionou, né, o, o grande o grande impulso que Antigone teve depois da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. Né? Antigone, como uma figura do rebelde político, da reivindicação de direitos humanos. Né? Brecht, Anui reescreveram Antígone nesse sentido contra as autocracias, contra o fascismo, contra o totalitarismo do século XX. Então, antigo, em todas as épocas, né, sempre tem um, uma, uma nova vida. Que maravilha, que maravilha. É, e, além de tudo, a gente tem, além de todos esses aspectos é, é, que a gente. Que com o diálogo com a sociedade né? em cada tempo, em cada período, a gente tem a beleza do texto. Né? Quer dizer, o texto é muito bonito, é uma experiência. A tragédia grega foi uh, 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 um tipo de, de teatro circunscrito lá na, na Grécia Antiga, mas que traz uh, uh, trouxe para a gente um... A gente tem um legado infelizmente não chegaram tantas peças mas as que chegaram são fantásticas são, são fundamentais e o que eu acho interessante é o que o, eu, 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 eu queria que o Lores falasse um pouquinho sobre isso que é transpor que você tem muita essa preocupação né de você traduzir um texto que mesmo sendo um texto que não é tão fácil né a, a, a tradução não seria algo tão fácil ele é acessível e ele é cênico porque essas peças são palco, elas são, são peças, são textos dramáticos, não são textos uhum. literários, né? Então eles são feitos para o uh, uh, palco. E achei interessante que a primeira tradução, pelo que a Catherine falou, ela surgiu também como um, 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 através do palco, né? para que, uhum. que ela fosse realmente feita no palco. Inclusive, depois eu vou ver se eu localizo aqui. Tem o um link da, da parte musical desse espetáculo que vocês fizeram, é. né? Tá é, no né? YouTube, até se por acaso vocês tiverem ele fácil aí, não, eu tento achar para passar para o pessoal. Pessoal, eu coloquei o link aqui, ele não estava entrando, mas agora ele entrou, a Josi me ajudou aqui. Então, o link da pré-venda, vocês podem entrar na Companhia das Letras, tá na pré-venda, vale muitíssimo a pena. Vocês vão. Amar esse livro e aprender muito, muito, muito. Aí tem até um comentário da Luciana Barros aqui. Eu li a história de Édipo de Sófocles, o homem que matou o pai e casou com a mãe, e, ao saber uh, o que tinha feito, furou os olhos. A última vez que o viram, ele estava pedindo esmola na feira de Caruário. <laughs> Adorei isso aí, muito bom. Um misto de coisas e o Nivaldo também que está sempre aqui com a gente, é a mulher antiga na argumenta maravilhosamente bem como um homem. Essa frase da entrevistada, não sou meio machista, claro que não. Em relação às mulheres, não deixa mas, eu explicar, eu não deixa eu explicar. Homem, mas é... muito, legal. vai lá, fala, vai lá. É... é, é... Uh, sim, é claro, poderia soar machista hoje, mas vocês têm que pensar que na época em que Antígone foi escrita, mulheres eram consideradas de quase de menos valor que, que um escravo. Uh, a mulher tinha que ficar quieta, né, no gineceu lá, cuidando das crianças, tecendo, uh, fiando... Um, um fio para, para para fazer roupas e então é, é um é uma mulher que era treinada para não falar e que não teve direito a nenhuma educação evidentemente não tinha forma de se expressar então é muito surpreendente que pela primeira vez um, uh, Sófocles coloca no palco uma mulher muito jovem, ou seja, Antígona é ainda virgem, que, que se expressa de maneira totalmente diferente que sua irmã. Né? A irmã Ismene, ela simplesmente diz: "Ai, não me fala de nada. eu só quero chorar, eu só quero lamentar. Não evoque, né, os desastres da nossa família, porque ela já tem vergonha, né, de tudo aquilo que aconteceu". Enquanto Antígona diz: "Não, a nossa família merece, né, ser lembrada, por mais lamentável que tenha sido o destino, né, dos, dos meus antepassados, nós vamos estar à volta por cima, nós vamos honrar esse morto e recuperar a honra da família. E ela começa a argumentar a todo momento, não somente contra a irmã, mas também contra Creonte, que procura acuá-la já com um argumento jurídico. Sabias ou não sabias do meu decreto? Né? Aí isso, isso é um argumento jurídico. Se ela soube do decreto e ultrapassou, ela já está condenada à morte. À morte. Agora, a Antigone não se dá por achado, ela não se assusta com isso. Ela começa a desenvolver um argumento extremamente su sutil no qual ela, uh, ela mostra que ela tem direito de reivindicar isso. E não somente assim, na nossa interpretação, né, aquilo que nós fizemos de novo, né, na nossa nova interpretação da né ela não faz isso só por razões humanitárias, mas também por razões genealógicas, porque ela sabe que ela é uma herdeira, agora, herdeira, entre aspas, como uma uh, forma jurídica. Né? Ela é uma filha epiclér, que teria direito de continuar a linhagem do seu pai. E essa é uma, um viés de interpretação que nunca foi explorado uh, na, na farta crítica um, uh, da antigo, É isso, isso é um pouco a novidade que tanto a tradução do Lawrence como a minha, o meu comentário abordam assim nas, uh, nas entrelinhas. Então, nesse sentido, não é nada machista quando eu digo ela fala como homem, mas esse falar como um homem. Uh, um, Treinado na, na arte sofística da argumentação, que era uma forma de educação acessível apenas aos homens, e algo muito revolucionário também no palco. Ou seja, os poetas trágicos, Sófocles e antes, né, um, Esquilo, quando ele desenhou a sua Clitemnestra, né, fizeram muito impacto no público da época, colocando no palco mulheres que, uau, têm uma inteligência, um conhecimento. Um, uma uma decisão uh, tão forte e, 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 e competente, né? Quanto um general admirado em batalha, né? Então nesse sentido uh, que eu falei que ela fala como homem da antiguidade. Muito legal. E a gente também tem que entender que no próprio texto, né? O Creonte fala em alguns momentos, né, eu não vou Ceder a uma mulher, né? Uma, a mulher não vai ter vez na, na, no, no meu reinado, vamos dizer assim. E você está trazendo a questão de, dessa, desse outro viés aí, porque ela é descendente de Édipo, que era o rei, né? Então uhum. ela teria o direito a, a essa palavra. É isso que você está dizendo, né? Que por ser, por ter essa. Só para finalizar, essa, compreender isso daí. Ah, isso, é, isso é um detalhe que nunca foi abordado. Né? As pessoas dizem, não, ela é noiva de Remon. Né? Agora, na Antiguidade, ser noiva de Remon, uma noiva normal de Remon, seria uma mulher que tem que servir para a família de Creonte e de Remon. Ela tem que sair do, do, dos rituais da sua família, esquecê-los. E ser introduzidos nos rituais domésticos, que são rituais religiosos e práticas sociais da família do noivo, que são secretos de cada família. Né? Um, ao passo que uma herdeira, né, uma filha epiclé, ela fica na casa do seu pai, e ela que introduz o noivo dela nos rituais secretos da sua casa e nas práticas que pertencem como patrimônio simbólico só à sua casa e ela continua como a matriz, como a matriarca dessa casa, não é que ela reina, mas ela passa o reino para o seu, para o filho que nasce dessa família. E esse filho não é filho do, do marido dela, mas é filho do pai morto dela. Então, essa esse caso de figura jurídico uh, é uma coisa que, em geral, não se, não se leva em consideração porque nós não conhecemos a mentalidade grega, a mentalidade dos ritos domésticos, a mentalidade das, dos dispositivos jurídicos que prevaleciam naquela época, que estavam em prática, né, tanto na tragédia, como na realidade de homens como Sófocles, na realidade de Atenas, né, de homens como Sófocles. Muito bom. Eu queria agora passar a palavra para o Lorenz para falar um pouquinho do texto. A gente selecionou alguns trechos aqui, então eu queria que o. Eu... Não sei qual trecho você quer que eu mostre aqui, Lorenz, se é o, do... é o do coro, né? O, o primeiro texto, né? Da... O que, eu, que eu mencionei para ti, que é, é na página 75, há muitos Assombros. Vou pegar ele aqui. Você quer falar alguma coisa antes de eu colocar ou já posso colocar? Esse é o é a segundo é o segundo coro né, da da antigo, né? Ele é, é geralmente ele é traduzido como o o o coro que trata das maravilhas do homem ou ainda as coisas terríveis do homem, né? O termo em, em, em grego é deina, né? É um termo é um termo que que oscila entre uma coisa que é maravilhosa, admirável, né? mas também uma coisa que uh, que é de algum modo perigosa, sinistra, problema né? problemática. Então, uh, uh, eu, eu acredito que seja a primeira vez, né, que alguém tenha encontrado, né, para traduzir Deina, né, uh, que é a palavra que se repete logo no início, né, como assombro, né, porque o assombro é exatamente isso, né, ele é alguma coisa admirável, mas que também tem o perigo de se tornar sombrio, né? e, uh, e uh, geralmente as traduções ou escolhem maravilhas, né? E, uh, a palavra maravilha, por exemplo, as maravilhas do homem, né? É uma, é uma possível tradução, sem dúvida, né? Mas ela é muito a palavra mar, maravilha, maravilhoso, né? ela, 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 perdeu, né, uh, O sentido que, que tinha originalmente na Idade Média, na Idade Média, tinha um pouco esse sentido de algo assombroso também, algo que que é medronta, né? Uh, e, e quase todo esse coro, né, Fala uh, fala a respeito das técnicas humanas, das tecnês, né, Da capacidade técnica humana. Uh, daquilo que, que é típico do humano, que não é comum nos animais, uh, como aquela e também como aquela coisa, a técnica, né? Como algo que pode ser, que pode tanto nos levar para o bem como para o para o mal, né? Que pode nos levar para para uma, para uma falha, né? Uh, ou pode levar para o contrário. É, é, existe aqui nesse coro uh, uma retomada, né? De, um, de, um, de uma ideia que está no mito de de Prometeu, né? Que, que rouba o fogo divino né, pra, e dá para os homens que, e que inaugura assim, o, a, a capacidade humana para a tecné, há uma menção a isso. Né? Então vamos lá, vamos ler para a gente entender um pouco esse coro. Né? Eu vou ler com uh, uh, do modo... eu, vou, eu vou compartilhar aqui, só, deixa eu só pegar aqui o, o coro. Acho que é esse aqui. Espera aí, só um minuto, acho que é aqui. Vamos ver se eu estou pegando. Isso, acho que é esse. Né? Isso. E aí você vai lendo e o pessoal vai é, acompanhando um pouco aqui. Eu vou aumentar um pouquinho mais. Pronto. Vai lá, Entendi. Lore. E essa é a parte lírica né, do, da, da peça e não a parte falada. Né? Era uma parte, obviamente, cantada né, em coro. Vamos lá. Há muitos assombros. Mas nada tão assombroso quanto o homem. É ele que, sobre a cinza do mar, as vagas, avança no tempestuoso vento sul. E o maior dentre os deuses, a terra indestrutível e infatigável, ele gasta, revolvendo o arado ano a ano, lavrando com a estirpecuína. E o povo dos bonançosos pássaros, e a tribo da animalia bruta e a prole que do sal do mar se nutre com redes bem tramadas o homem destro em rastros os enreda e captura e prende com trapas as feras brutas e desculpe uh... que, rondam, que rondam os penhascos que rondam os penhascos e o cavalo de longo suto ele prende julgando a nuca e o incansável touro. Oh, e o incansável touro das montanhas. E a palavra e o pensamento alado e o elã que governa a cidade, ele aprendeu. E a fugir das borrascosas flechas e dos granizos, dos inóspitos climas, pleno de tramas, preso nas tramas de nada que está por vir. Só não sabe como fugir do Hades, mas contra as insanáveis pragas, o um remédio ele urdiu. Tendo algo do sábio dos ardis da arte, bem mais do que o esperado, um dia alcança o mal, no outro o bem. Honrando as leis da terra e a justiça jurada aos deuses, é um grande na pátria, a pátria da sinaudácia, escapa o bem. Jamais partilhe meu horário, nem meus pensares, quem haja assim. Então é uma. É uma... É lindo, demais, é lindo demais, é lindo demais, é lindo demais. Olha, vou dizer uh. para vocês: uma obra de arte o que o Lawrence fez uh. desse menino, porque é, é, corre, a gente fica envolto numa névoa de, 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 de poesia, não sabe muito bem o que está acontecendo, mas entende tudo ao mesmo tempo. Não, é, é, realmente tem que fazer isso. É, é, é maravilhoso. A, a leitura ajuda muito, né? Que geralmente as pessoas leem e ficam um pouco perdidas, né? mas ela tem uma tem um, um fôlego retórico nessa né? tradução, uh, assim só para fazer os pequenos comentários, né? na parte onde está cheio de tramas, pleno de tramas, preso nas tramas, né? Mostra. É lindo isso, é <laughs> lindo. é mais ou menos assim, cheio de caminhos, né? Uh, com caminhos, sem caminhos, mais ou menos assim, né? É, subentendido que tem um, um, um verbo de ligação aí, né, e, e, e a palavra é aporosporos, né, no, no grego, né, aporosporos, né, o ah, ah, uso de uma, da mesma palavra, então eu achei que trama, né, a ideia de você, a trama é justamente aquilo que, fa, que a gente faz com, por meio da técnica, né, é uma conquista, né, a trama, mas a trama também é a, a trama política, né, no sentido Sim. negativo, né, então cheio cheio de cheio de, de malandragens é. cai na malandragem, cai, cai, cai suas é. malandragens, cheio de tramas pleno de tramas preso nas tramas com um jogo de palavras obviamente bem bem claro aí como está no original né tem um jogo de palavras no original uh, o verso que eu utilizo aqui uh, não é nem verso metrificado no sentido estrito né? ele a gente poderia chamar é, ele, tá, ele ele é quase uma um verso, ele é um verso livre, né? Mas a gente sabe, né, que há 300 mil formas do verso livre. É um que eu encontrei, né, e que eu, eu, eu assim, eu explicaria como, como eu não, eu não sei nem por onde ele veio justamente, assim, essa o andamento disso aí é uma é um fôlego retórico plenamente, né? Fica para os próximos em, em, investigarem, né, por que, que funciona uma coisa que não é versificada, mas funciona, né? Uh, eu... é a parte do coro, né, foi usado verso livre nesse caso, né. Agora na parte das falas, é, eu, é, as partes das falas, obviamente, eu usei um verso uh, metrificado uh, que uh, não é exatamente o um verso grego. Obviamente, não há como refazer re, a, a ritmação do verso grego, né, que tem longas e breves, etc. Nós não temos esse sistema em português, em nenhuma das nossas línguas aqui, nem em inglês, nem em nenhuma das línguas latinas também. Uh, eu usei eu, eu usei um verso que é que é o do né é o mesmo verso que eu tenho usado com Shakespeare também só que na Antígona tem uma diferença muito grande uh, eu, eu mantive uma uma textura menos abrupta do que em Shakespeare utilizando uma uma acentuação mais próxima do alexandrino mas nem sempre né usando ritmações eu vou mostrar um exemplo aqui na né? a gente pode ler Uh, na página. Uh, onde está. Uh, não ficou bem a página aqui. Não, Tive... não, tem problema. É o da Antígona, não é a fala da Antígona, é. se não me engano? Vai pela Deixa palavra eu aqui. aqui. Eu acho que é aqui, ó. essa? É Tive, pois. Tá, então. É uma fala é. da Antígona, né? Ah, eu só escolhi por causa disso, né? Porque em termos poéticos tem outras coisas até mais interessantes para trabalhar mas é, é basicamente aqui aqui a gente está usando a prosa né é a discussão entre Creonte e, e antigo né? Creonte diz para ela mas tiveste a ousadia de infringir a lei ele diz para ela lá né? e ela responde tive pois não foi Zeus que a proclamou e nem a justiça que mora com os deuses lá embaixo que fixaram aos homens as perenes leis não pensei que teus decretos fossem tão fortes a ponto que o mortal pudesse transgredir as inescritas e leis divinas. Elas não são de hoje, nem de ontem. São eternas. E ninguém nunca soube de onde elas vieram. Crês que por temer um homem eu as violaria sob a pena de expor-me à justiça divina? Eu vou morrer, eu sei. E sempre sobre disso, mesmo sem o decreto. Mas se eu vou morrer antes da hora. Ainda assim eu tenho um ganho. Como não ver na morte um ganho inestimável quando a vida para mim é miséria e desgraça? Não me aflige essa sina. Porém, se aceitasse para um filho morto de minha própria mãe que eu jogasse no ermo o corpo sem sepulcro, isto me afligiria. A morte não me aflige. Para ti, talvez agora eu pareça uma louca. Talvez essa loucura eu deva a um outro louco. Que maravilha! É, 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 o o feito foi, né, colocar nesse nesse discurso dela que parece no primeiro momento muito claro, tem cheio de pequenos enigmas, né? Por que, no por, por exemplo no final os últimos dois versos, né? Ela ela cria esse paralelismo entre ela mesma, né? talvez que eu te pareça louca, né? Mas talvez eu deva essa loucura a um outro louco, porque ela cria esse paralelismo. É uma coisa super enigmática, porque implicitamente esse paralelismo significa que Antígona compara o seu, a sua própria trajetória infeliz, que ela já sabe que vai ser infeliz, a trajetória igualmente infeliz. Ela chama a si mesma e ao tio, que ela deveria odiar, né? e que nós, leitores modernos, odiamos, né? nos amamos antigos, nos odiamos creonte, né? mas ela não. Ela diz: olha só, por ironia do destino, nós estamos no mesmo barco, nós queremos a mesma coisa, e nós vamos nos uh, afundar né? uh, do mesmo jeito. Uh, então, ela tem essa maravilhosa distância. E ela diz algo mais do que a gente consegue entender. Então, só essas duas, esses dois versos, elas obrigam o crítico a ruminar e ruminar e ruminar e um pouco assim como Goethe disse do, do Hamlet, né? Um, uma pessoa simplória na primeira fila do teatro, acha que está tudo muito claro, mas alguém que realmente lê o texto gasta uma vida toda e nunca chega ao fim das interpretações dessa peça. Então, é, é assim que o Lawrence e eu nos sentimos, né? Cada vez que a gente relê ou corrige ou, ou revisa uma tra a tradução e, e os comentários, puxa vida, tem mais um aspecto que a gente não colocou ainda e tal, e a coisa vai crescendo como esponja. Olha, deixa eu só ler o, o, uns comentários aqui. Uh, o Rui, o trabalho do tra tradutor clássico é uma das mais árduas tarefas que há. Parabéns pelo belo. Trabalho. É, a, a Vânia, que está sempre aqui com a gente, está passando aqui por um momento difícil, falou só 247 para me levantar. Fique firme aí, Vânia, vai dar tudo certo. Uh, a Conceição Lima, para mim, o melhor legado da cultura grega antiga são essas peças teatrais, mais do que a filosofia. É, a Cibele de Lima, que é minha aluna, e a gente está trabalhando também com o antigo. Né? <laughs> é, a questão levantada tem muito a ver com o momento atual do Brasil. Queria que você guardasse essa informação para comentar um pouquinho. E uh, o, o Brasil Avante está amando aqui, ele está falando que minha filha está me atualizando, Rosenfield, professora de filosofia, Parabéns que gostou Vila. la é, Ele ainda falou, se você não sabia, um trecho, uma palhinha em alemão austríaco com algum trecho da peça. Eu falei, olha, acho que agora não vai dar Brasil mas, avante mais. É... A Vanecita falou uma coisa que eu já estou pensando, Vanecita, que é o seguinte: gostaria muito que a TV 247 tivesse um clube de leitura. Estamos pensando sobre isso. Estamos. A... Pensando, e ó que, que delícia ouvi-la né? falando de. de da, que isso foi um pouco anterior, tá, Catherine? Que eu segurei aqui as, as, as mensagens, porque a gente não consegue também seguir o tempo todo, né? Na, na maneira, na, no tempo que vocês estão mandando. É, e a Alice comentou: opa, errei aqui. A Alice comentou que o texto é tão antigo e tão atual. É, hum. exatamente já é porque está falando daquilo que vai mais fundo dentro de nós é, a a Mar Becker também falou deslumbrante esse trabalho de vocês minha admiração sempre a Vanessa são tantas as possibilidades de ler esse texto não é professores não acaba nunca exatamente a gente tem muitas ao longo do tempo então se você puder falar um pouquinho dessa questão da da contemporaneidade. tem mais um trecho também, né, Laura? Esse que a gente que você quer dar uma lida, né? Que é do Tiresias. Tiresias. Eu acho que seria interessante porque eu, essa uh, eu raramente uso o voz, né? A segunda pessoa do, do, do plural e aqui, porque nem existe isso no, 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 no grego, né? Não existe essa terceira, essa, essa segunda pessoa do plural no sentido de uma linguagem magnífica, né? uh, uh, e o Tiresias está numa discussão com o Creonte, né? O Creonte acusa o Tiresias. Ah, tu conseguiste achar aí a página? Sim, vou, ah. vou achar aqui. Ah. É, um, ah. é um jogo interessante essa parte, né? O Tiresias é profeta, obviamente, né? Então ele usa uma linguagem apropriadamente profética, né, para falar das, das coisas que ele que ele viu ou que está vendo na, para o futuro, né? E ele vem dizer a Creonte, obviamente, que que ele, que ele está exagerando, né? Que ele deve recuar, né? Diante da, da questão da, da antígona, né, E o creonte não não aceita, né? Ser corrigido e diz o seguinte para ele: saiba que o lucro não mudará meu decreto. Que o lucro, que obviamente que ele supõe que o tirésias esteja tirando, né, Para fazer essas profecias que ele acredita acredita falsa. E daí o tirésias, é, como que se preparando já para sair da, da, de cena, né? É, diz o seguinte. Então saibais também que o Sol não o vereis veloz cruzando os céus por muito tempo, até que em troca de outros corpos tenhais feito oferta de um corpo que saiu de vossas próprias vísceras. Pois lançastes uma alma no baratro fundo, encerrando no túmulo sem honra uma viva, e ainda retendes sem honra, rito e oferta, um corpo que pertence aos deuses infernais. Porém, este corpo não vos concerne em nada, nem aos deuses do céu que lesais com tais atos. Eis porque as mortíferas, as eríneas víndices dos deuses e diades de estão prontas à espreita para vos fazer sofrer esse mesmo flagelo. Vede bem se o que digo é dito por dinheiro. Já se aproxima o tempo em que gritos de luto, de homens e mulheres, ressoarão nesta casa e o ódio já se insurge em todas as cidades onde os corpos truncados tiveram por tumba o cão, a fera atroz ou alguma águia alada que se levou sobre os soprostábitos aos sacrários pátrios como um arqueiro por terdes me ferido colérico lancei flechas em vosso peito de cuja ardente dor não há como livrar-vos Vem cá, minha criança, leva para casa que ele esgote sua ira num homem mais jovem e aprenda a dar a língua um tom mais moderado e a ter no coração uma alma mais sensata. Ele chama o menino que né? é cego, né? É porque ele, ele é cego, ele, né? e é interessante essa simbologia, né? O cego é aquele que vê e os não. outros que podem enxergar não enxergam né o Creonte assim como Édipo também né não um pouco diferente mas não enxerga aquilo que está fazendo né o Creonte é, vamos dizer assim que o Creonte é um exemplo daquilo que é, é chamado de ribres da desmedida Catherine a gente pode falar isso não, ou, Ele... ou simplesmente da, da da pessoa em ação né todos nós somos assim Uh, quando a gente está no caminho e acha que é isso que tem que ser feito, né? E, em geral, nós vamos e injuriamos todos que nos querem impedir e, e só quando é muito, meio tarde, uh, às vezes percebemos que talvez a gente errou de caminho, né? E, e realmente é realmente é, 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 o, o, o dilema, né, de, de uma pessoa em ação, né? Então é, é, acho que é muito interessante, né, que Uh, Aristóteles diga na sua poética né, que uh, a tragédia não apresenta caracteres no sentido de feições éticas definidas, a, uh, representa homens homens em ação, né, seres em ação. Uh, e, e o dilema é o tempo, né? o tempo da ação é um tempo diferente do tempo da reflexão. E muitas vezes a reflexão ela vem como Epimeteu, né, o irmão infeliz de Prometeu. <laughs> É, descobre a verdade depois, uh, né? É, é, é. Isso é a imagem da humanidade em geral. É, olha, o pessoal está mandando aqui várias mensagens. É, tem alguns alunos meus aqui, a Dida Bessani é uma aluna minha. Valéria, o professor poderia desenvolver a ideia de que Creonte lesa os deuses? É, sim. Sim, sim e não, né? num primeiro momento. Né? Eu quero mostrar como a tragédia mostra os dois lados da medalha. Né? Num primeiro momento, uh, Creonte, quando ele profere o seu decreto, né? promulga o seu decreto oficialmente na frente dos anciãos da cidade, ou seja, dos homens mais veneráveis e, e escutados da cidade, esses homens, o coro, né? Imediatamente acata né, a decisão de Creonte e começa a se perguntar se Creonte não tem, talvez, razão de repudiar uh, uh, Polinice, né? porque a mutilação do cadáver de um inimigo odiado é algo que foi praticado. Né? Não, é bem, não é uma coisa muito legal de fazer, mas é uma coisa que se fazia na, na Antiguidade. Aí, quando o guarda aparece aparece pela primeira vez, ela relata ele relata o seguinte: que antigo, assim, a pessoa que enterrou cobriu o corpo simplesmente com uma fina camada de pó. E ele acha que é um sinal divino que nenhuma ave, nenhum cão teria atacado esse corpo durante a noite, que esse corpo ficou ileso. Então, no primeiro momento, a decisão de Creonte ela não provocou nenhuma poluição religiosa, nenhuma, nenhum sacrilégio religioso, como se a coisa está em suspenso. E vocês têm que pensar também que, num primeiro momento, Tiresias não aparece em cena para dizer Creonte, por favor, enterre o morto. Isso acontece apenas bem lá no final da peça, quando os, os cães e os pássaros começam a levar os pedacinhos, né, para os altares dos deuses e sujam esses altares. Isso é isso é um blasfêmio, né, uma, uma uma poluição religiosa mesmo, né. Então, e nesse momento que Tiresias intervém e diz para Creonte, Creonte, eu sei que tu é um homem muito sensato. Tu sempre me escutaste. Tu sempre uh, fizeste muito bem a cidade porque acataste os meus conselhos. Então, trata Creonte como um homem honrado, que fez muito bem no passado. Né? E aí tem esse mal-entendido entre Creonte e Tiresias. Né? Creonte está ainda furioso, porque o filho exigiu também honras para, para Polinice. O filho não estava do lado do pai, mas se colocou do lado da família da noiva, então tudo isso feriu profundamente, né, o pai? E nessa fúria, né, o criante de novo cria esse mal-entendido. Ele se sente perseguido, não somente pelo filho e pelos maus espíritos da família. Que criou tantos miasmas, né? tantas tantas poluições da cidade, né, Édipo, os próprios irmãos que se mataram mutuamente, e tudo isso é um desastre, na verdade, para, para a cidade. E nisso Creonte tem totalmente razão. Mas agora ele acha que Tiresias também, e uh, é comprado por alguém, talvez alguém da família dos Laptácidas, né, da família de, de Édipo, e ele ele se opõe a, a, a Tiresias com essa fúria. E nesse momento apenas né, que Tiresias tem essa intuição, né, essa previsão de que as coisas vão realmente uh, terminar muito mal para, para, o, próprio, para o próprio Creonte. Né? Então, uh, é muito interessante né, como a tragédia mostra que em todo momento da ação. Tinha várias portas de saída, né, tanto para Antígone como para Creonte, mas que o calor da ação, né? o, o, a convicção, o, o, o impulso da ação, né? essa paixão que nós desenvolvemos ao agirmos, um, nos leva a uma certa cegueira, né? Nós não vemos todos os aspectos do que estamos causando, né? Todos os side effects, como é que se diz isso? Todos os efeitos colaterais, né? que a, a, a nossa intenção a nossa ação cria uh, na realidade do mundo né quando se choca né contra os outros seres e os, os outros acontecimentos então é, é, é muito interessante esse esse desenho esse filigrano um, lindo né que o poeta trágico uh, traça com muito, muito poucos meios né com muita economia é né? por isso que o lauro tem tanta dificuldade de traduzir porque tudo tem que ser no detalhe sutil, numa, num espaço muito curto, num verso muito curto, numa, num enredo uh, muito condensado. Muitas coisas têm que ser ditas entre as linhas. Uh, de forma que se revelam apenas depois né? muitas vezes a gente vê um filme ou escuta uma música e dias depois uma um detalhe aparece e nos faz pensar mas que que era isso? quero ver essa letra que que disse isso? não tinha, não tinha me dado conta na hora mas agora eu vi uh, são esses efeitos né que a poesia a grande poesia uh, causa nos, uh, nos leitores e que dá esse grande valor de joia. Ah, gente, olha, ouvi vocês, o pessoal está adorando aqui, todos estão é, bastante felizes com essa aula magnífica de vocês dois queria dizer que o, o professor Lawrence, ele também fez uma parceria muito legal comigo, se vocês entrarem lá no Revelando Shakespeare, vocês vão ver um vídeo do Macbeth, que é uma tradução que ele está trabalhando, vai ser lançada ainda ano que vem e ele e nós fizemos uma parceria. Ele foi trabalhando o texto e os atores foram trabalhando e a gente fez uma versão virtual. Tá no canal revelando Shakespeare. É, é só vocês entrarem lá. Tem dois Macbeth. É o azul. É, vocês dão uma olhadinha. E eu fico muito feliz dessa dessa parceria. Lá também tem entrevista com a Catherine. Maravilhosa, também falando de Shakespeare e Guimarães Rosa, né? Um entrelaçamento dessas possibilidades. Fica aqui o convite para vocês entrarem na pré-venda desse livro magnífico. E queria só ler alguns comentários antes de passar para vocês para consideração final. Valeu pela aula, Valéria, o Antônio aqui, a Vânia mandando palmas, um, o YouTuber User falando uma benção, obrigada. É, e uh, teve alguns comentários aqui da Vanecita que falou do clube de leitura. Então fica aí, Vanescita, que a gente está pensando. Tem mais aqui a Sibele também falou. Um, a Magna, vamos fazer um, um clube de leitura para ler tortuarado. Vamos fazer um clube para ler tudo. E o professor Manuel Félix fez um comentário: num país em mais de 50% da população é preto ou por que a filosofia e a literatura... Africana está é um pouco trabalhada, porque mesmo a esquerda caviar é tão eurocentrista. Olha, aqui você tem uma playlist pelo, feita pelo Vitor Castanho com algumas entrevistas sobre literatura africana. O Vitor não está uh, no momento atuante aqui na 247, ele deu uma pausa, mas você pode entrar que tem uma playlist com algumas entrevistas muito legais. Então, aqui tem espaço para muita coisa. <laughs> E é, Lore, queria que você desse aí as suas considerações finais e falasse mais alguma coisa que você queira, que você acha. Não. Quatro sete aqui, Valéria também viu pela por, por, por guardar esse espaço para nós essa essa TV também né que foi heroica aí nesse, nesses últimos momentos agora esses últimos meses né e uh, uh, e ajudou na, na ah, assim a, a ajudou para a gente sair vitorioso assim contra o fascismo, né, no Brasil. Então é, é bom estar aqui nessa TV falando essas coisas também, né, que é uma coisa que, que diz respeito né, a esse público também, a história de uma, né, de uma, jovem que resiste, né. Então tá tá muito ligado com isso, né. Essa nossa tradução, quero só terminar, né, ela ela foi a primeira tradução comentada de antigo no Brasil, até onde eu sei, posso Oi. estar errado. Mas é a primeira na verdade. Não essa agora que a gente está lançando, mas aquela de 2000 e... 2004, né, Catherine? É, é. é. essa agora aumentou, né? Essa aumentou, né? Mais segunda, né? Mas foi a primeira tradução comentada, assim, com comentário contínuo, né? Notas e, e tudo ah, mais. Em 2004, né? não havia todas as traduções que nós temos hoje, né? isso veio depois. Então, a, a, e agora a gente melhorou isso aí, transformando esse livro em um livro muito mais completo, com notas mais, mais completas e, um, e assim, introduções para um público mais amplo. Né? Um, e é isso, né? eu queria agradecer muito de novo, Valéria, pela, pelo espaço. Eu... Bom. Eu que agradeço, né? E agora, a Katrin, suas considerações. É verdade, né? Eu, eu, eu sinto muito de não poder trazido mais coisas que se dirigem, assim, para a cultura afro-brasileira e, e, e indígena, mas enfim, a minha origem austríaca, ela pesa, evidentemente, eu, a minha idade também, um, <laughs> De, de não ter esses conhecimentos essa, essa competência eu tento uh, completar isso né para esse que com toda a razão uh, reclamou um pouco desse fato né que o Lawrence e eu tentamos né trazer autores uh, que que falam desse problema da África do Sul mas e é claro que nós como como né, eu, como europeia, eu sempre preciso fazer isso pelo viés dos, da minha origem e dos meus conceitos e preconceitos, uh, tentando né, des, desconstruir esses, esses uh, conceitos e preconceitos um, com as leituras. Um, que, me são, que, que são abertas para mim. né? A, a minha leitura do Guimarães Rosa foi uma primeira maneira. Eu comecei a, a aprender um pouco de tupi, eu tentei me debruçar sobre a mitologia brasileira dentro disso. Um, então, eu fiz o que eu pude, uh, que isso não vai muito longe. Eu eu, eu concedo, concedo né, que, para, para para muitos, isso deve ser muito frustrante. Mas, enfim, uh, cada um só pode, pode fazer o que. Uh, o que está dentro do, do, do escopo. Um, então, como observação final, eu só gostaria de abordar uma coisa que a Valéria levantou, mas não não voltou a baila, né? Qual é o, a relevância de de Antígona né, hoje, né, Nesse quadro da contemporaneidade que exige uh, direitos uh, e, e abertura, né, para inúmeras diferenças, né. Isso é uma coisa levantada por muitas uh, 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 comentaristas mulheres. Uh, uh, eu penso, por exemplo, no, no recente livro da, da Judith Butler, né? um, e, Eu acho que realmente Antígona é uma peça forte nesse sentido e Uh, o que nós tentamos fazer, o lauren e eu, é desenvolver de dentro da, da literatura antiga os pontos onde esse tipo de questão uh, da, da, do direito da mulher e da afirmação da mulher uh, são relevantes. Né? Então, essa, essa observação de um dos... Um, uma das pessoas que assistiu aqui, essa não seria uma observação machista, né? faz parte dessa nossa tentativa de Abordar as questões atuais, porque uh, eu né, que, que, que cresci, fiz a minha formação nos anos 70 e 80, eu tive realmente a época áurea assim da, Nós achávamos que a emancipação era uma coisa garantida, né, que nós, nós mulheres nos íamos conquistar cada vez mais direitos e que isso seria uma, ia ser uma coisa natural. Hoje nós estamos no momento em que nós temos que nos preocupar de novo com a posição da antígona que Precisa, se, precisa tomar para si esse direito de falar como um homem, né? porque tem tantas vozes que estão começando a, a cercear de novo uh, as vozes e as posturas uh, daqueles que são mais frágeis, daqueles que uh, não, não têm todas as possibilidades de, de, de afirmação, seja. Do ponto de vista racial, seja do ponto de vista étnico, seja do ponto de vista social, e também, evidentemente, do ponto de vista do gênero né, LGBT, plus, e aí para fora. Então, Antigone, é, é claro, é uma peça que fala muito né, para uh, uh, esse tipo de, de preocupação. Muito obrigada, Valéria, por uh, nos dar essa oportunidade de, de, de retomar essa peça maravilhosa. Eterna, de certa forma. Eu que agradeço a presença de vocês. Fica o convite para voltarem sempre que quiserem falar sobre qualquer assunto que estejam é, trabalhando. O pessoal gostou muito, todo mundo adorou. O pessoal está impressionado que você não tem sotaque, que aliás o seu sotaque é perfeitamente né, brasileiro dentro, do sul, né? Tem o um sotaque. Gaúcho. Gaúcho. <laughs> Engraçado isso, Catherine, muito bom. E a Alice, gratidão aos convidados, professor Lawrence e Catherine, por terem nos presenteado com esta participação. Todo mundo adorando aqui. É, o link do livro tá, o Eurico tá perguntando o link do livro para adquirirmos. Eu já coloquei, vou colocar de novo, tá bom? Então é isso, pessoal. Muito obrigada. Deixa eu pegar aqui o link mais uma vez para passar para vocês. E aí, enquanto o Lawrence e a Catherine estão aqui, pronta. E quem quiser já adquirir na pré-venda essa preciosidade. Isso aqui não é um livro. É uma preciosidade. Ah, falando nisso, <laughs> falando mais uma coisa, coloque também o link para a bela música do Arthur ah. de Faria e do Marcelo, mas escreve junto que isso foi feito pela nossa produção, pela, pela nossa, porque é claro que os homens só mencionaram os músicos e não mencionaram toda a encenação. Um, porque eu carreguei piano muito tempo eh, eh, financiando tudo isso com as minhas duas mãozinhas aqui. Padre, <laughs> eu vou ter que achar o link. Eu vou fazer o seguinte, eu vou achar esse link e vou, vou pedir para colocar no Google um, uh, antigo, né? Arthur de Farias, Marcelo. Um, Peraí, tô vendo antigo. Né? É muito fácil. Arthur de Farias. Arthur de Farias e um, Marcelo dela Ah, Guilherme. achei, achei. Tá aqui, ó, oh, aí, eu vou separar aqui. É um álbum inteiro, gente, é muito bonito. Feito Todos os hinos musicados, cantados. Foi uma. uma oh. é, Tem que imaginar um coro de, não sei, 16 integrantes que cantavam e entravam em cena com gestos e danças e tudo mais. Que maravilha! O pessoal tá amando. Obrigada, gente. Um abraço para vocês. Um abraço para todo mundo que está nos assistindo. E firmes e fortes aí com mais cultura 247. Um beijo para todo mundo. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.